Fala, rapaziadinha da tropa do Manca, papo de negão aí, tamo juntão. Rapaziadinha, mais um vídeo brabo, mais uma polêmica envolvendo luva de pedreiro. É, rapaziadinha, coitado do moleque, né? Toda hora é uma que entra no moleque. Dessa vez, rapaziadinha, ele fez duas entrevistas, uma pra Globo, uma pra Record, e acabou que chegou uma liminar do antigo empresário dele. Olha só, presta atenção. O cara é antigo empresário dele. Pra quem não sabe, o novo empresário dele é o Falcão. É, rapaziadinha, o Falcão do futsal lá, o brabo é brabo com o brabo. E, mano, o ex-empresário dele proibiu algumas partes da entrevista dele porque falava de coisas que não podia. Quer dizer que o empresário dele não queria. Mano, é uma sacanagem isso aí que fazem com o moleque. O moleque não pode nem falar mais o que ele quer, mano. Ele não pode se expressar e nem contar o que aconteceu. Ainda bem que o moleque não precisa de TV nenhuma pra contar as verdades, né? Porque até porque ele tem muito seguidor no Instagram, TikTok, em tudo que é lugar. Então, ô ex-empresário, não adianta não, parceiro. Todo mundo já sabe a verdade, tá? Mas enfim, rapaziadinha, vamos fazer hoje a entrevista dele lá na Globo. Tem também a entrevista dele na Record, valeu? Então calma. Primeiro você se inscreve no canal, dá aquele porradão no gostei, ative o sininho aí pra ficar por dentro de todos os vídeos do Papo de Negão. E não se esquece de comentar também depois aqui embaixo, o que que você acha dessa situação. Se fluir o vídeo, eu faço o react dele lá na Record, valeu? Então vamos que vamos, rapaziadinha. Desculpa aí se eu tomei bolado aqui no vídeo, tá? Que eu tomei nervoso, porque eu acabei de voltar do supermercado. Mano, eu fui lá no atacadão, que era pra ser as coisas mais baratas, atacado, pra comprar umas paradas, mano. A vacilação, o litro da vacilação tava R$7 e pouco. Pô, mano, eu fui lá pra comprar um litro de vacilação pra fazer uma vitamina de vacilação. Porra, parceiro, mó vacilação. R$7 e pouco o litro da vacilação. Pô, mas faz comprar o litrão de Antártica. Tá mais barato o litrão de Brahma. Pô, não tá dando não, parceiro. Sete e pouco o litro da vacilação pegou pesado, hein? Vamos abaixar isso aí. Aí não dá nem pra tomar vitamina de vacilação mais não. Então, rapaziadinha, primeiro vamos fazer logo o react aqui do vídeo dele no Instagram. Que ele foi lá e botou que... Que, né, aparecer certas partes da entrevista e tal. Vamos assistir, depois a gente vai assistir a entrevista, valeu? Pega lá a visão. Aí, minha tropa, agora foi que deu. Tão tentando me calar, mano. Tão tentando calar minha boca de eu falar a verdade. Quem sofreu foi eu, quem sentiu foi eu. Entraram com a liminar aí, que não é pra passar a entrevista que eu falando sobre o assunto que todo mundo já sabe aí. Pra liminar aí na Globo e na Record. Não vai passar mais, não. Porque tão tentando me calar, mano. Tão tentando me calar a boca. Quem tá com medo porque deve, né não, galera? É isso aí. Rapaz, mano, quem sofreu foi eu. Quem não deve, não teme. Rapaz, eu fiquei... Aí não, mano. Aí eu tô indignado com essa parada aí, mano. Tô tentando me calar, a verdade. Quem tá com medo porque deve. Mas é assim mesmo. Vamos ter fé em Deus que nós chegar lá. Assim mesmo a vida, né? Tô tentando me calar, galera. É embaçado, né, mano? Eu tô... Não tô deixando eu falar a verdade. Entraram com a liminar aí que eu não posso falar a verdade. Porque tão devendo, tô com medo. Essa mesma vida, seja Deus quiser. Aí ele botou ali, ó, não é possível que chegou uma liminar na Globo e na Record pra cortar tais assuntos da reportagem, olha só. Fala minha tropa, galera, mas vocês assistem o Fantástico aí, já passou a minha reportagem, mas a parte que eu falo a verdade toda, estão querendo cortar aí, entrada pra liminar pra cortar, mas o Fantástico tá tentando resolver e ver se vai passar aí, essa parada aí, tá ligado, né? É sacanagem, né? Mas vamos defender, pode assistir aí. E também, minha tropa, vai passar lá no Cabrinho, lá na Record, galera. Estão tentando me calar lá também, galera. Entrando com a liminar lá, mas tão, o pessoal lá da Record lá... Tá, ó, tá baluto, né? Não pode, não. Tá pegando firme nos advogados pra calar o moleque. Fala, pessoal. É o Falcão que eu falei, né, rapaziada? Que agora é o novo empresário dele. Acho que hoje vocês conheceram um pouquinho mais dele. Que é outro brabo. Brabo do futsal, mais apaixonados por ele. Se tem Pelé no futebol de campo, frente, claro, a gente vai dar Falcão no futsal. Fala, minha tropa. Galera, eu sou um cara imitável. Infrasável, incansável, imparável, inforável. Eu sou, não sou, galera, um cara incalável. Eu não sou incalável. Eu sou falável. Incalável. Tá entendendo? Eu também sou e boa incalável. Noite. Graças a Deus, pai. Vamos ter fé em Deus, já era, tá ligado? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba. Receba. Graças a Deus, pai. Eu também sou, galera, incalável. Eu só não sou uma coisa. Eu não sou incomível, não. Eu sou comigo. Ih, que papo é esse, rapá? Ih, que papo é... Não, isso aí eu não sou, não. Eu sou incomível. Qual é, Luva? Cara, que porra é essa, meu irmão? Do nada. Do nada tu meteu. Eu não sou incomível. Que porra, não, não. Qual é, parceiro? Eu não tinha visto isso, não, porque me enviaram o vídeo. Que porra é essa, meu irmão? Corta, exclui essa história aí, parceiro. Galera,
Eu só não sou uma coisa. Eu não sou incomível, não. Eu sou comível. Eu sou comível. Ai, Luva, tu é um cara tão puro, mano, tá vendo? Aqui a gente não é tão puro, né, mano? O cara é puro, pá. Pô, tem que ser muito puro pra falar isso. Eu sou comível. Ele é comível, essa porra mesmo. Então, rapaziadinha, esse foi o vídeo dele lá que ele gravou nos stories. Agora vamos fazer o vídeo lá da entrevista dele na Globo, valeu? Lembrando que é da Record, é maior ainda. Então, se a rapaziada gostar desse vídeo aqui, não esquece de comentar pra mim fazer a da Record também, valeu? Pega lá a visão, vamos que vamos. Botar o fone de ouvido, o cara é incomível. É comível? Que porra é essa, meu irmão? Pô, não pode falar essas coisas não, cara. Tá maluco? Porra, se fala isso aqui no Rio de Janeiro, parceiro. Ah, é zoado um mês? Eu sou comível. Pega lá a visão aí, tropinha. O Fantástico fala agora do desentendimento público entre o influenciador digital Irã Santana Alves, conhecido como Luva de Pedreiro, e o ex-empresário dele, Alan Silva Jesus. O assunto vem repercutindo nas redes sociais nas últimas duas semanas. O repórter Maurício Ferraz foi a Recife e gravou ao longo da semana com Irã, familiares e os novos empresários. Depois disso, na sexta-feira, a TV Globo foi notificada de uma liminar concedida a Alan Silva Jesus. Oh. Na decisão, a juíza Maria Cristina de Brito Lima, do Rio de Janeiro, impede a divulgação de informações sigilosas do contrato entre os dois e proíbe que seja exibida qualquer manifestação que for... Impede coisa sigilosa, então tipo, não deve ser coisa boa, né? Se fosse, poderia falar. É uma sacanagem, você é um brincalhão, rapaz. O ex-empresário que vem sofrendo ameaças nas redes sociais. Bom, a TV Globo não compactua com discurso de ódio. Ameaças são inaceitáveis em qualquer situação e quem as pratica está sujeito às consequências legais. Divergências sobre questões contratuais devem ser decididas pelo Poder Judiciário, que é o responsável pela aplicação da lei às relações entre as partes. O jornalismo apura com isenção todos os lados da notícia e produz conhecimento sobre os fatos. E é direito da sociedade ter acesso a todos os acontecimentos relevantes. Isso aí. A direito. TV entende que a liminar concedida viola a liberdade de imprensa e de expressão, pilares da democracia e protegidas pela Constituição brasileira. É uma sacanagem proibindo um moleque de falar um contrato que era com o nome dele. Eu nunca vi isso. Você proibir. Isso é sacanagem. Essa juíza aí, não sei se foi juíza e tal, deve ter recebido é muito aí do ex, que o ex-empresário deve estar milionário, né? Porque o moleque ficou pobre agora que ele tá ganhando dinheiro. Sacanagem. Em cumprimento à decisão judicial, a reportagem que a gente vai exibir agora não terá as informações vetadas pela liminar. Você vai ver. Eu sou incomível. Só pra lembrar. Por falar de futebol de um jeito simples e muito cativante. Passa, é assim. Receba, Lula! Por tirar foto? Cara, agora, pai. Todo mundo quer tirar foto agora. É que é humilde pra caralho. Você tem todo mundo. Eu sou diferenciado, pai. Mas quem é o menino diferenciado, conhecido como Luva de Pedreiro? Cremosinho ali com ele, cremosinho. É outro Irã também Santana que eu me amarro, Alves, cremosinho. Tem 20 anos e nasceu na pequena Quijingue, interior da Bahia. Ganhou mais de 15 milhões de seguidores na internet depois de fazer vídeos no campinho de casa. Receba! Cara, na Luva de Pedreiro é o melhor do mundo! Obrigado, meu Deus! Eu assistia muito vídeo de jogadores, tá entendendo? Eu disse, eu vou fazer isso aí pra ficar me assistindo também no celular. Foi os meninos que me deram ideia, né? Aí eles não sabiam postar não, eu mandei eles postar. Aí eram quantas curtidas? Eram 10, 9. E você já tava feliz já? Eu tava famoso, me sentindo famoso. De uma hora pra outra, do sertão baiano para o mundo. De repente aí eu soltei um vídeo e bateu 30 milhões. 30 milhões? Eu postei de noite, aí dormi, é quando acordei tinha 30 milhões de visualizações. O Irã ganhou o apelido depois que improvisou esse acessório para lembrar os jogadores europeus que usam luvas nos períodos mais frios do ano. Ele comprou na loja em que Jaqueline trabalha. Ele comprou uma luva conhecida como a luva de pedreiro. Tava R$2,50 na época. E aí surgiu o bordão que o consagrou. Receba! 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 Luva de pedreiro. Receba! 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 Sim! O bordão
veio de uma resposta a críticas lá do início de tudo. Esses caras estão me chamando de luva de predeiro. Eu não tenho dinheiro não, pai. Eu não tenho condições de comprar luva. Eu lembro disso aí. Nego comentava de sacanagem. Que nego diminui os outros, né? Também fazem isso aqui comigo. Enviam aí, ó. Ah, essa blusa é falsa. Ai, tá faltando uma letra. É complicado, né? Mas aí, ó. Com o moleque, deu certo. Transformar em uma coisa boa, tá entendendo? Eu botei esse apelido, luva de predeiro, em parar de me criticar. Eu disse, sou o cara da luva de predeiro mesmo. Sou eu mesmo. E receba. Nesta época, Irã ajudava o pai na roça. Rapaz, eu dava comida aos gados, as ovelhas. Limpava quintal também do pessoal. Mas não era muito, não. Pagava era R$25 por semana. Caraca, 25 por semana? Que isso é escravidão, parceiro. R$25 por semana, gente. É R$100 no mês, né? É quase semana. É, eu sou bom mais ou menos de conta. Que isso, cara? Logo depois que o Luva de Pedreiro começou a fazer sucesso na internet, um empresário aqui do Rio de Janeiro o procurou com uma proposta para cuidar da carreira dele. Tinha que ser do Rio de Janeiro, né, seu vagabundo, sujando a nossa imagem. Já é suja, já chamam a gente de aqui só tem bandido, só tem ladrão. Aí vem um cara do Rio e faz isso, é sacanagem. Quando o contrato foi assinado, o Esporte Espetacular gravou uma entrevista com esse empresário. E você vai ver agora trechos inéditos dessa conversa. A entrevista foi no dia 16 de março para o jornalista Henrique Arcoverde, na cidade em que o jovem mora. Meu nome é Alan Jesus, conhecido como empresário do Cara da Luva de Pedreiro. Hoje ele tem uma presença global, um alcance, uma visibilidade que poucas pessoas públicas no mundo têm. O meu telefone hoje não para de tocar. A gente recebe e-mails do mundo todo. Alan disse que times do mundo inteiro queriam conhecer o rapaz. A gente hoje faz contatos com os grandes clubes da Europa, com os grandes clubes do Brasil. Todos eles querem conhecer o Irã, todos eles querem fazer alguma coisa com o Irã. Talvez hoje ele seja um dos brasileiros com mais alcance na internet no momento. No momento é. Papel é prolongar. Talvez não. É. É. Brasileiro não tem. Com mais alcance que ele não tá tendo, não. Irã foi procurado nem por Alan cantou, quando tinha 200 mil seguidores. De lá pra cá, esse número explodiu. E eu trago alegria. Tá entendendo? Alegria. Eu gosto de trazer alegria pro pessoal. O pessoal manda mensagem pra mim e diz: quando você não posta vídeo, eu tô triste. Quando você posta vídeo, eu fico mais alegre. Aí por isso que eu acordo cedinho direto só pra fazer o pessoal ser feliz. A velocidade com que ele alcançou de visualizações, de número de seguidores, é muito rápida. Então, sim, é um fenômeno. Quando ele traz lá o receba, e tenho certeza que não foi algo pensado, foi algo espontâneo, que valida esse fator humano, né, do conteúdo dele, esse bordão acaba ajudando a compartilhar, porque é algo simples de ser memorizado. Receba! Na entrevista, o empresário disse que estava providenciando uma reforma na casa de Irã e que, em breve, o Luva de Pedreiro começaria a ser remunerado. E lá em casa, pra chegar... Mano, aí que eu não entendo. O cara ganhando, fechando contrato de milhões. Aí o cara quer reformar a casa do cara no interior. Ah, vai se Pô, tá de brincadeira, né, irmão? Esse cara aí, ele é pra estar ganhando a mansão em Copacabana. Pelo dinheiro que ele tá ganhando, é comprar, não é reformar. Comprar aqui, ó. O máximo é contratar aqueles caras que ajeita a casa, eu esqueço, é decorador. É isso. Compra a casa pronta, linda, perfeita, tudo novo. Aí vem, vou reformar a casa no interior. Ah, vai te tomar. Graças a Deus, esse mês que vem aí. É safado. Vou dar uma reformadinha lá. Tu é safado, rapaz. Graças a Deus, eu tô ganhando dinheirinho aí, né? E só pra lembrar, eu sou incomível. Depois da gravação, ele disse que nada mudou em sua vida. Eu não vou esquecer essa porra. Para ele, o principal problema nem é o financeiro. Não podia fazer nada que eu queria, privado. Não podia sair com meus amigos. Eu não podia gravar minhas coisas. Não podia postar as músicas que eu gosto. O jovem comentou que tinha até segurança para vigiá-lo. Ele mandava pastorar, mas era gente boa ele. Pastorar, você quer vigiar você? Vigiar, tudo que acontecia comigo era pra ligar pra ele. Há duas semanas, em uma live, o Luva de Pedreiro deixou seguidores preocupados. Minha família é meus fãs, tá ligado? Meus seguidores, que é a minha família aí. Receba, graças a Deus, pai. Eu tô por meus seguidores. Eu vou ficar uns tempos aí, tá ligado? Sem postar vídeo, eu esfriar a cabeça aí. E quando você teve essa ideia de fazer a live, assim? Vou fazer a live... Tem mesmo só pra desabafar mesmo. Com seus seguidores? Meus seguidores. Que eu tava meio triste. Que eu não sou triste. Eu sou alegre sempre. Ah! Descansar, né? Que o cara não é de ferro!
Obrigado, Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Semana passada, Irã deixou o interior da Bahia e foi até Recife, Pernambuco, onde fechou um novo contrato com outros empresários. O problema é que o contrato antigo ainda não foi desfeito. Enquanto essa confusão jurídica não se resolve, Irã vai morar aqui, nessa casa de frente para o mar, bem distante daquele campinho de terra. Olha a diferença. Olha a diferença, né? O cara que vou reformar a casa no interior. Ah, Metropolitana de Recife, o Fantástico passou 3 dias com o Irã e a família. É grande demais. A vista do mundo aí. A casa foi alugada pelos novos empresários de Irã. Entre eles, o ex-jogador de futsal, Falcão. Ele é livre. Ele é livre, a gente fez uma equipe para cuidar dele daqui para frente. Que bom que ele me escolheu e daqui para frente eu quero que ele seja feliz. A liminar concedida pela juíza Maria Cristina de Brito Lima na última sexta-feira proíbe que Luva de Pedreiro ou pessoas ligadas a ele façam qualquer comentário em relação ao ex-empresário. As gravações com o Irã, a família dele e os novos empresários foram feitas antes de a TV Globo ser notificada da liminar pela justiça. Falcão conta que o pai do Irã chegou a mandar áudios para ele pedindo ajuda. E aí foi quando o pai dele falou, ajuda a gente quer sair dessa situação. Ninguém tinha noção não, ele não prestava conta nenhuma não. Para ele não tocava nada no assunto que nós tínhamos que não tinha. Marcelo Seiroz, um dos novos empresários de Irã, garante que o relacionamento profissional vai ser diferente agora. Ele vai ter liberdade financeira. Ele vai poder gastar o dinheiro com quem ele quiser. E não só a liberdade, que não adianta só você dar a liberdade. Eles precisam de ajuda, eles precisam de educação, eles precisam de saúde. O Fantástico apurou que existe uma multa bastante elevada só para Irã, num acordo entre ele e seu ex-empresário, em caso de rescisão. Não podemos revelar o valor por causa da liminar que proíbe a Globo de divulgar informações confidenciais do contrato. Antes de assinar qualquer contrato... Não dá para entender. Ele fez um contrato com Luva de Pedreiro. Então, Luva de Pedreiro faz parte do contrato. Mas o Luva de Pedreiro não pode falar sobre o contrato que é sobre ele. Mano, não existe isso. Me desculpa, não existe. Isso deveria ter uma lei que isso não existe, cara. Como é que eu vou fazer um contrato com o cara, um contrato sobre mim, e eu não posso falar sobre ele pra ninguém? Isso é coisa de maluco, cara. Pelo amor de Deus. A pessoa que está se tornando ali um influenciador digital, marque suas dúvidas e busque previamente um advogado. É coisa de maluco. É a mesma coisa de eu receber uma intimação agora. Ó, chegou a intimação pra tu, papo de negão. Ah, mas você não pode falar sobre ela, cara. Meu irmão, é coisa de doido. Se é pra mim, eu tenho o direito sim de falar. Eu não posso falar das dos outras vezes, tá ligado? Tipo, ele me contar um bagulho aqui no meu ouvido e ir lá e botar na internet. Que aí é uma coisa confidencial dos dois. Mas agora, eu lá no contrato, eu não posso falar? Isso não existe, não. De um advogado. Sacanagem. Você não leu? Não. Por que você não leu? Não sei muito ler, não, mamãe. Você não sabe ler muito? Sei, não. E teu pai sabe ler? Sabe nada. Não? Não. Tua mãe? Não, pior. Ah, então os três ali não sabiam ler direito. Sabia, não sei não. Apesar de ter fechado negócio com grandes empresas, gigantes do mercado, Irã não movimentou mais do que R$8.000 desde que abriu conta em banco em abril. Olha só. Eu pedi emprestado os caras. Até tô devendo 70 contas. Tá um cara lá, que eu comprei uma bola, tá ligado? No dia 1. Tô devendo lá ainda, eu tenho que pagar o cara ainda. R$70? 70 contas, tô devendo, hein, pai? Depois que a polêmica entre o Luva de Pedreiro e o Alan Jesus foi parar na internet, o empresário também fez publicações nas suas redes sociais. Os nossos contratos de publicidade... Esse react eu já fiz. Somam aproximadamente um pouco mais de R$2 milhões e nenhum pagamento ainda foi feito. Todos os pagamentos serão feitos a partir de julho de 2022. Sobre a casa do Irã, a gente vem conversando e negociando com uma marca global, onde estava sendo acordado a construção dessa nova casa do Irã, bem como todas as melhorias no imóvel. O projeto dessa casa ficou pronto. O Fantástico procurou o empresário Alan Jesus, mas ele não quis gravar entrevista. A defesa dele nos atendeu por telefone e encaminhou prints dizendo que Alan e a família estão sendo ameaçados nas redes sociais.
Esta advogada criminalista faz um alerta. Os problemas têm que ser resolvidos na justiça e não nas redes. Não, isso aí também, errado. Isso aí eu acho errado. Isso aí é coisa de moleque. Vocês aí que estão ameaçando o cara também não. Ameaçar não. Se for pra fazer, faz logo. Não fica de ameaçar não, pô. Que porra é essa? Se for pra fazer, faz. Não ameaça não, que ameaçar é coisa de moleque. Papo é reto. Eu sou contra a ameaça. Tô deixando o cara aqui. Não ameaça, não. Então, ameaça na rede social é crime, sim. É na crime. Internet, tudo que aí. A gente posta deixa a nossa impressão digital. Procuramos também. Homem que é homem faz. Não ameaça, não. Tá ouvindo? Eu sou contra qualquer tipo de ameaça. Um advogado que representa os novos sócios de Irã. Ele disse que deve se reunir com a defesa de Alan para um acordo amigável. Nós pedimos a ele todos os documentos pessoais do Irã. Estão com ele, RG, passaporte, CPF, todos os contratos de patrocínio, o cara de quer publicidade. Ficar, quer ficar até com o documento dos outros. Como é que pode? Eu não quero mal dele não, pô. Eu não quero mal dele não, porque eu não quero pra mim, eu não quero pra ninguém não, tá entendendo? Irã deve se dividir agora entre Bahia e Pernambuco. Mas o que ele não quer dividir são os amigos. Para onde ele vai, ele leva o goleiro e o cruzador. Do começo eles que me ajudaram, tá entendendo? Se não fosse eles, eu aí. Tava aqui, não. Só. O que é dá pra aí. Eles, dá pra mim. O que dá pra mim, dá pra eles. É assim. No Recife, essa semana, ele conheceu melhor a equipe que vai cuidar dele e de outros influenciadores do Nordeste. Você tá criando um vocabulário novo aí. Tudo tem in. Tudo tem in. Como que é isso? Mitável que eu nunca minto. Qual que é o outro? Inforável, nunca chuto pra fora. Será que não chuta mesmo? Chuto não. Aqueles ventos da minha montagem, não? É, não, montagem. Eu sou imontável. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aí. Agora vou dar só um papo reto aqui rapidinho. Então, rapaziada, como vocês puderam ver, é um cara de coração puro, que não merecia nada do que aconteceu com ele. Mas graças a Deus, eu acho que agora vai. Ele tá em boas mãos. Até então, né? A gente acredita sim em boas mãos. Eu tenho fé. Eu, Falcão, nunca ouvi falar nada de mal do Falcão. Então, eu acredito que o Falcão não ia entrar pra prejudicar o cara, entendeu? Então, eu vou torcer por ele, vou torcer pros outros. E o ex-empresário dele lá, vou falar o quê, mano? É um cara que, mano, não tem nem a coragem de botar a cara, tá ligado? De falar, irmão, é o seguinte, vamos fazer entrevista eu e tu, lado a lado. Mas sabe o que é, né? É o que o cara mesmo falou. Quem não deve não teme, mano. Tá temendo porque tá devendo. Ah, não pode mostrar certa parte do contrato. Sabe por que não pode? Porque tem coisa errada. E se não tivesse, mostraria, mano. Quem não deve não teme. Se não tivesse nada de errado, ó, tá aqui, olha aí, ó. Tirava foto e botava no stories aí, ó. Mas tem, né? Então é complicado. Mas é isso aí, tropinha. Tamo juntão. Quem gostou do vídeo aí, se inscreve no canal. Valeu, dá aquele porradão no gostei. E também ativa o sininho aí pra ficar por dentro de todo o vídeo do Papo de Negão. E rapaziada, não se esquece de comentar também, valeu? É importante você deixar o que você pensa, tá ligado? Pra compartilhar o seu pensamento com as pessoas também, a tropa do Manca que tá aí nos comentários. E pra rapaziadinha que não me segue lá no Instagram, joga lá no Instagram, Papo de Negão OFC, valeu? Ou então vem aqui na descrição do vídeo, tem um linkzinho ali escrito assim, ó, minhas redes sociais, link. Clicou no link, me segue lá, fortalece. Tamo juntão, tropinha, vou partir agora. Fui! Hey, hey. Big, big.